Cláudia tinha um sonho que ficou adormecido muitos anos devido às circunstâncias de sua vida. Essa moça é um exemplo de perseverança, de luta e de garra. Querem conhecer a história dela? Então não deixem de ler Estrela do Sul, Uma História, meu quarto livro, que está à venda no site www.clubedeautores.com.br. Vou repetir: www.clubedeautores.com.br. Lá vocês podem ler o primeiro capítulo completo quando vocês acharem o livro. E embaixo da capa está escrito: leia um trecho. Ok? Muito obrigada. Oi, gente, tudo bem? Eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês no programa de hoje. Qual é a profissão que prepara o ser humano não só para o campo profissional, mas também para a vida? Alguém sabe? Bom, se ninguém souber, eu falo. Essa profissão se chama professor. Pois é, o professor, ele não está na sociedade apenas para ensinar o beabá, contas e outras coisas, mas também para preparar as pessoas para a vida. E é a profissão das mais lindas do mundo. Porém, a sociedade, infelizmente, está negligenciando-a. É uma coisa muito chata. E eu gostaria de convidá-los a assistir umas imagens que, por favor, espero que vocês não me levem a mal e depois não venham falar: Cíntia, você está bancando a polêmica. É pro bem de vocês que eu estou fazendo isso e mostrando. Eu prometo que assim que acabar as imagens, né, esse videotape que vocês vão assistir agora, eu volto para a gente conversar mais. Até daqui a pouco. Não saiam daí. O menino entrou na sala de aula com um boné na cabeça. Daí a professora foi tomar ele e começou a dar pena. Eles respeitam sim os professores, né? Aqui, o erro da professora foi estimular a prática de um esporte. Ela sugere ao jovem de 16 anos que jogue basquete. E diz que há escolas gratuitas para isso. O menor se exalta, diz que não é mendigo. Xinga a professora, que o repreende e o empurra. É aí que o rapaz levanta com tudo e dá socos. O vídeo foi gravado por este aluno, que confirma o comportamento violento do colega. Ele provocou ela, muito agressiva, muito folgado. Esta garota mora no mesmo conjunto habitacional que o aluno agressor e não se surpreendeu com a reação dele. Quando a pessoa respeita ele respeita, mas quando não respeita. Os colegas de sala dizem que o rapaz no vídeo é um menor infrator em liberdade assistida. A escola não nega nem confirma. É que o Estatuto da Criança e do Adolescente protege a identidade de jovens nessa situação. As informações circulam lá dentro, mas oficialmente nem o professor sabe quem são os alunos em conflito com a lei em sala de aula. O jovem que cometeu um crime de maior gravidade, ele não está necessariamente em ambiente escolar. E a legislação hoje é muito clara em dizer que a identidade, a privacidade dos adolescentes, de forma geral, aqueles que cometeram ato infracional e aqueles que não cometerem ato infracional, devem ser protegidos. Hoje, o aluno chega na escola armado. Ele sabe quais são os seus direitos, os seus deveres, nunca. Desamparada, impotente e com muito medo. É assim que esta professora se sente. Ela já foi agredida 4 vezes. O último ataque em sala de aula deixou queimaduras. Eu entrei para dar aula. Quando eu sentei na cadeira, eu senti um cheiro de enxofre e minhas nádegas coçando. Era soda cáustica. Eu fui para o IML. Eu fiquei 3 meses afastado. Banheiros incendiados, paredes destruídas e armas apreendidas se misturam a hematomas, fraturas e depressão. Nada, eu não queria trabalhar.
Só na capital paulista, mais de 76 mil servidores da educação estão afastados. Mas este não é um problema apenas de São Paulo, nem exclusivo da rede pública. Meu Deus! Estas cenas de fúria foram gravadas num colégio particular em Santos, litoral paulista. O menino grita com a professora. Toma o diário de classe, apaga notas. A professora tenta pegar o caderno e é derrubada. Meu Deus! Marcados pela violência, muitos do que sonharam dedicar a vida ao ensino abandonam a carreira. Uma decisão pela sobrevivência. O professor Cássio Vinícius não teve tempo de escapar. Há 2 anos foi esfaqueado por um aluno em Belo Horizonte, no corredor da faculdade em que dava aulas. O motivo? Uma nota baixa. A família criou este site para apoiar outros professores vítimas de violência. O réu confesso, hoje com 23 anos, está preso num manicômio judiciário. Sobre o caso que mostramos no início da reportagem, a escola informa que a professora agredida está de licença médica e que o aluno foi transferido para uma unidade onde há programa de educação de jovens e adultos. Conversei com professores que trabalham em periferias de diferentes regiões da cidade de São Paulo. Os relatos são praticamente iguais. As agressões são comuns e costumam vir acompanhadas de ameaças a eles ou suas famílias. As vítimas preferem não se identificar porque têm medo, tanto da violência dos alunos, quanto de represálias do próprio sistema estadual de educação, que, segundo eles, abandona os profissionais. A Secretaria de Educação de São Paulo nega descaso e afirma que o programa de professores mediadores de conflitos tem reduzido a violência nas escolas. As escolas que têm esse profissional têm conseguido realizar sua função de uma maneira mais eficiente, justamente porque as relações de convivência naquela comunidade escolar estão mais tranquilas, estão se organizando de uma maneira mais tranquila, mais boa. Pelo menos por aqui, o cenário é de medo. Esta professora tem o carro cercado quando deixa a escola. Excitados com a câmera de TV, alunos abrem a porta e empurram o retrovisor. Ela desce e tenta conter os jovens, se expondo ao risco. E mesmo entre os menores, a ousadia parece não ter limites. Mas é o terror nessa escola aí. O garoto que esconde o rosto com a camisa não pode mais frequentar esta escola e se orgulha de explicar o motivo. Aquela coisa boa nessa escola aí. Violência, agressões, depredação, xingamento. Um quadro que faz parte da rotina de muitas escolas em todo o país. Esse livro, com certeza, deve ser lido pelo papai, pela mamãe, pelo vô, pela avó, pelo menino, pela menina, pelo mocinho, pela mocinha, pela família toda, pelos professores, educadores. Ele se chama Contos Inocentes para Meditar. São 7 histórias que têm mais do que lições normais. São lições de vida. Ele está à venda no site www.clubedeautores.com.br. Eu vou repetir, www.clubedeautores.com.br. Muito obrigado pela audiência e pelo carinho. Estamos aí, estamos junto. Muito obrigada. Como prometi, estou aqui de volta para conversarmos sobre o que vocês acabaram de assistir. Bem, a sociedade, como vocês viram, está tratando os professores como se fossem nada, um lixo. Vocês acham que está certo isso? De quem é a culpa? É do governo? É da família? É dos próprios alunos? São dos próprios alunos? Eu vou responder categoricamente. A culpa é de nós todos. Por quê? Porque o governo criou leis muito frouxas, que não protegem nada os professores. A família tem culpa por quê? Porque não quer filho enchendo o saco e tudo que o filho quer, ele consegue. E a culpa também é nossa, porque nós sempre fechamos os olhos para os problemas que achamos que não são nossos, são dos outros.
Isso é erradíssimo, isso se chama ser conivente com o erro. Aí muitos vão falar, mas o que a gente pode fazer para acabar com esse problema dos professores sendo maltratados? Bom, simples. Comecem a ter um pouco mais de pulso firme com os filhos em casa. Ensine-os a valorizar o professor, porque é o professor que vai ser o instrumento de preparação para o futuro deles. Ou vocês acham que os filhinhos de vocês vão ser sustentados por vocês a vida toda? Não, né? Isso não existe. Ninguém é eterno, ninguém fica para semente. Bom, outra coisa. Esse livro que vocês viram depois das imagens vai ser uma ótima sugestão para que vocês leiam e reflitam para poder valorizar a educação como um todo. Gente, respeitem os professores. Não é porque é 15 de outubro, não. É porque o professor, ele é muito importante na vida da gente. Não é clichê, não é porque eu sou pedagoga que eu estou falando isso, não. É por experiência de vida. Por favor, comecem a respeitar os professores. Vamos agir, não vamos ficar assim, ó, de braços cruzados. Pelo amor de Deus, o que mais vocês querem que aconteça? Que os cursos de pedagogia, de graduação de professores caiam por terra? Sabe o que vai acontecer o dia que acontecer isso? Sabe o que vai acontecer? Seus filhinhos vão ficar analfabetos, isso mesmo, não vão arrumar emprego nenhum, não vão se qualificar para nada. Por quê? Porque não vai ter professor. É? Tem muita gente desistindo do magistério com medo de que aconteça com eles o que acontece com essas pessoas que vocês assistiram. Gente, vamos acordar. Vamos acordar. Eu sei que o meu programa é cultural, mas isso também faz parte da cultura. Sabiam? Vocês sabiam que uma sociedade em ordem faz parte da cultura? Se cada um fizer a sua parte, todos vão ser beneficiados. Não espere o outro. Faça a sua parte que já vai estar muito bom. E não me chamem de doida, de devaneio, porque eu só estou fazendo isso para o bem-estar de vocês. Um beijo, gente. Viva os professores! Tchau, tchau!